Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou a Kat e no vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer essa panquequinha deliciosa de coco. Ela é muito saudável e muito fácil de fazer. E também vou dar uma diquinha de como usar a sua frigideira teflon do jeito certo ou qualquer panela que você tenha assim antiaderente. Tem um jeito correto de usar desde o primeiro uso para que ela dure muito mais tempo e eu vou mostrar para vocês. Então vamos lá para o vídeo. Eu comprei essa frigideira que tem teflon. E eu vejo muita gente reclamando que não dura, que estraga, que isso e aquilo. Então eu decidi gravar um vídeo também explicando como que é o processo para usar essa frigideira ou qualquer panela que tem esse revestimento aqui, tanto cerâmico ou de teflon, pela primeira vez, porque sim, tem cuidados. Tanto é que vem um manual juntamente com a panela explicando o que a gente deve fazer. Eu sempre tenho frigideira de teflon na minha casa porque eu faço todos os dias ovos. Então eu uso para não usar muito óleo e eu vou ensinar para vocês como é que faz para sua frigideira ou sua panela durar mais tempo utilizando da maneira correta. Então a primeira coisa que eu vou fazer é retirar esses adesivos que vem na panela e eu vou lavar essa panela, mas eu vou mostrar para vocês. Então para tirar o adesivo você vai criando aqui uma pontinha com a unha, não utiliza nenhuma faca, nada pontiagudo que possa riscar a frigideira ou sua panela. Aí é só puxar, ó, sai com facilidade, nada complicado. Agora vamos lavar. A lavagem é bem simples, normal, né? Faça uma bucha com sabão, detergente neutro de preferência. A parte da espuma amarela para não riscar. Então depois de secar a panela normalmente... Agora que vem o truquezinho aqui para ela durar mais tempo, ou a indicação do fabricante, é passar óleo na frigideira e levar ao fogo. Joguei um pouquinho de óleo normal, óleo de soja. Eu tenho esse pincel aqui, mas pode passar com a mão. Passa em toda a lateral. Fundo, em toda essa parte que tem o teflon é interessante passar, só na parte de dentro. Aí espalhou bem, ó, passou o óleo em toda a lateral, no fundo. Agora eu vou tirar o excesso do óleo. Passa um guardanapo, um papel toalha, até um pano. Tirei o excesso, ó, aí com o óleo. Agora ligar o fogo em fogo baixo e deixar por 2 minutos essa panela esquentando. 2 a 3 minutos. Essa aqui é pequena, eu vou deixar só 2. Com uma panelona grande, vai demorar mais para esquentar, então pode deixar aí uns 3 minutinhos. Já ficou os 2 minutinhos no fogo. Está fria. Tem que esperar esfriar, tem que ter paciência. Depois de esfriar, aí agora a gente vai lavar de novo. Então nessa segunda lavagem é para enxaguar com água morna. Minha água da torneira não é morna, se a sua for... Está mais fácil, mas eu esquentei um pouquinho de água. Tá bem morninha mesmo, não é quente não. Prontinho, agora é só secar e usar. Lembra, gente, que esse processo é só uma vez só que você vai fazer para usar sua frigideira por mais tempo. Eu tenho uma frigideira aqui que tem 8 anos e ainda funciona o teflon. Tá um pouco riscada porque às vezes... marido esquecia, eu também, e usava alguma colher que não era de silicone, porque o ideal aqui é usar colher de pau, de silicone, de bambu, de nylon, essas colheres que não risca, né? Se você fizer isso, vai durar por muito tempo. Eu só comprei essa porque meu fogão de indução não usa as frigideiras que eu já tinha de teflon, que eram só de alumínio, por isso que eu tive que comprar. Mas, se você fizer esse processo, você vai ter sua frigideira, ó, por muito tempo em bom estado. Então agora vamos preparar essa receita deliciosa. Aproveita, já deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Agora vamos para o preparo. E o que, que nós vamos precisar? 2 ovos, 2 colheres de sopa de coco ralado, 2 colheres de sopa de farinha de amêndoa e 1 colher de sopa de mel. Vocês podem observar que o coco tem menos que a amêndoa, porque eu caprichei mais nessas colheres, essa aqui eu deixei mais rasinha. Aí vai variar, pode usar até 2 colheres, você pode usar só 1 colher de cada também, ou usar 2, o que você mais gosta, em uma da outra, enfim. Pode fazer com outra farinha? Poder, pode, né? Às vezes a farinha de amêndoa você não pode encontrar, pode achar cara. Pode fazer com farinha de aveia, farinha de arroz, farinha de amendoim, farinha de castanha.
a farinha que você quiser. Vai ficar o mesmo gosto? Não, né? Porque um gosto é diferente do outro. Mas fica bom também, eu já fiz. A aveia fica com um gosto mais forte, né? De aveia. A farinha de castanha, ela é mais em conta e fica uma delícia também. Mas você pode usar qualquer um. Então vamos lá. É muito simples essa receita. É só jogar tudo, misturar. Já coloquei todos os ingredientes aqui. Fica uma panquequinha doce por conta do mel. Mas é muito saborosa. Você quer ver ficar bom essa panquequinha com aquele café cremoso que tem aqui no canal? Mas fica gostoso. Uma delícia. Direto eu faço pra mim. Pronto. É só mexer rapidinho, assim como vocês viram. Não tem segredo. Vamos levar essa panquequinha ao fogo. Fogo médio. Eu vou utilizar aquele mesmo pincel que eu passei o óleo. Tem um pouquinho de óleo aqui ainda. E eu vou passar aqui na frigideira. Pode passar manteiga, azeite. Ah, frigideira de teflon não precisa óleo. Eu sempre passo, né? Não vou mentir. Eu sempre passo um pouquinho. Já fiz sem, já. Não acho que fica gostoso. Acho que o ovo fica sem graça. As coisas assim não me agradam. Então eu sempre passo um pouquinho. Além de facilitar na hora de cozinhar, acho que dá um saborzinho. Já tem uma esquentadinha, agora é só colocar. É só descolando aqui o fundo. Não precisa mexer, você deixa paradinha na frigideira até sentir que tá ficando bom de um lado para você poder virar para o outro. Agora eu vou virar. Tá um cheirinho maravilhoso aqui na cozinha. Prontinho. Já ficou pronta. A panqueca, o lado, quando a gente vira, ele faz mais rápido. Ó. Frigideira, ficou nada grudado. Fiquei com vontade, fiz o café. Olha só, fiz nessa vasilhinha mesmo, só uma colher de café, uma colher de açúcar e uma colher de água quente. E aí que eu falei pra vocês que eu jogo com a colher mesmo. E pra finalizar essa receita, vou colocar um pouquinho de mel. Pra dar um toque mais gourmet ainda, dá pra jogar uns pedacinhos de couve. Olha que linda. Olha, a panqueca fica assim por dentro, ó. Super macia, é fofinha, é uma delícia. Não precisa nem de faca pra cortar, ó. Ela fica com o crocante do coco, um docinho do mel, dá pra sentir a amêndoa. É muito saborosa. Gente, essa panqueca fica realmente muito deliciosa, ela é muito gostosa mesmo, espero que vocês façam em casa. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrevam no canal aqui no botão de inscrever-se, na minha fotinha aqui do lado. E até o próximo vídeo!